porque agora a gente vai entrar nesse caso. Ontem, nós falamos aqui sobre o caso da prisão de um jovem, jovem esse suspeito de matar a própria mãe. A delegada aqui de Três Lagoas, a doutora Letícia Mobis, que é titular da Delegacia da Mulher, né, aqui do nosso município, ela gravou um vídeo para a imprensa explicando sobre o caso, logo após ouvir o depoimento desse suspeito. A mãe, né, desse jovem foi enterrada hoje em Andradina, por volta das 10 horas da manhã, na cidade, né, natal onde ela morava, onde ela viveu, né? Morava aqui em Três Lagoas, mas foi enterrada em Andradina. Agora a gente vai ouvir aí, né, o que a delegada falou sobre esse caso. Chegou conhecimento da equipe da Delegacia de Atendimento à Mulher de Três Lagoas que um rapaz de 25 anos teria sido atendido no UPA da cidade de Andradina, estado de São Paulo, se apresentando lá com a sua mãe em óbito, com o corpo com várias lesões, afirmando que ela teria se jogado do carro em movimento enquanto eles se encontravam saindo de um rancho da cidade de Três Lagoas na tarde de domingo, né, na tarde de ontem. Essa vítima chegou já em óbito, né, no, na UPA e levantou suspeita devido às lesões e ao horário em que o rapaz disse que o acidente teria se dado, porque ele se apresentou em Andradina às 8 horas da noite e o acidente teria sido às 4 horas da tarde. O rapaz foi levado à autoridade policial da delegacia de Andradina, que percebeu inclusive que ele se encontrava embriagado, estava dirigindo embriagado, e desconfiou daquela situação pela questão da omissão de socorro, vindo autuá-lo em flagrante por esses dois delitos, embriaguez ao volante e a omissão de socorro. Foram realizadas diligências aqui pela delegacia de Três Lagoas e constatamos até o momento que esse rapaz foi visto por algumas testemunhas enquanto transitava por uma rodovia aqui do Mato Grosso do Sul, em alta velocidade, e foi visto que o corpo da mãe dele havia caído do carro enquanto ele transitava pela rodovia, o que despertou suspeitas. Nós aqui da Delegacia de Atendimento à Mulher de Três Lagoas, em conjunto com a Polícia de Andradina, vamos dar continuidade às diligências para esclarecer o que houve, se esse corpo foi jogado, se o rapaz agrediu a mãe e a lançou do carro, ou se ela se jogou. Vamos esclarecer agora as circunstâncias em que se deram a morte dessa vítima e dar continuidade nas diligências para apurar os fatos.